a partir de agora, você gira comigo aqui, na 35ª Feira da Bondade, na APAE, que é sucesso todos os anos. E nós continuamos completando agora e festejando os 50 anos da APAE, não é, Marcos? Exatamente, nós estamos no 51º ano. Já estamos na boa ideia, então. É uma boa ideia, exatamente. Esse ano a gente completou 51 anos. E com a Feira da Bondade em pleno vapor, hoje tem Ortega, tem Maiara, tem, enfim, vai ter alguns showzinhos para o pessoal curtir. Estamos aguardando a população, várias barracas de alimentação, cachorro quente, espetinho, enfim, tem gosto, tem comida para todo mundo, de todos os gostos, e estamos aguardando vocês aqui na nossa querida Feira da Bondade. Marcos, e qual que é a importância para a APAE essa festa, a arrecadação dessa festa? Olha, a gente tem recursos municipal, estadual e federal, mas são recursos públicos que nós temos que empregá-los em determinadas áreas. É, contratação de mão de obra, ou seja, o professor, o cuidador, material escolar, material de artesanato, são utilizados esses recursos. Nós não temos recursos para manutenção das nossas instalações. Então, essas feiras da bondade, ela vem complementar esses recursos que a gente precisa para poder manter a entidade funcionando, com água, luz, bem acomodada, para que os nossos assistidos tenham o melhor conforto possível no dia a dia. Marcos, mas agora eu quero que você conte aí para todo mundo. Como que você está fazendo para se virar nos 30? Porque o Marcos, ele é Marcos Carquete, diretor aqui da APAE, está fazendo um trabalho maravilhoso na sua gestão. Assumiu também a governadoria do Rotary, distrito 4510. Tem que estar na estrada toda hora, é trabalho para todo lado. Como você está fazendo? Estamos cansados. Mas olha, é um prazeroso. Nós estamos visitando 67 clubes do distrito durante a semana. É, a confraternização, o companheirismo, as pessoas que você conhece, a conversa, ela flui de uma maneira que ela revitaliza. Então, a gente está curtindo muito essa andança nossa toda semana, segunda, terça, quarta e quinta, viajando pelo Centro-Oeste Paulista, visitando todos os clubes. E no fim de semana, na sexta-feira, nós vamos na APAE e a gente vem para a Feira da Bondade. Mas a gente tem vigor, nós estamos preparados e estamos trabalhando para poder manter o ritmo, né? E se Deus quiser, vamos encerrar o ano cheio de novidade. E assim, o Rotary, ele ajuda muito também, né? Porque tem várias barracas aí espalhadas, também tem muitos voluntários trabalhando aqui na Festa da APAE. Então, todos os clubes, pelo menos a grande maioria dos clubes de Rotary e a grande maioria das lojas maçônicas, os Lions, estão ajudando a gente aqui com as barracas de alimentação. Cada um tem uma barraca típica, né? Espeto, pastel, batata frita, frango, enfim, tem pernil, bar. A gente conta com a colaboração desse pessoal que é voluntariado, né? Todos os custos são deles, então toda a renda líquida vem para a APAE e isso vem nos ajudar muito, mas muito mesmo. E aproveito já o embalo para agradecer a todos eles, né? Aproveito aqui a audiência do seu programa para agradecer a todos eles pela colaboração, porque não está fazendo para mim. Está fazendo para os 400 atendidos aqui da nossa querida APAE. E nós estamos aguardando vocês aqui. Vem aqui para nós, vem para cá, velho. Vem para cá. Agora, próximo evento na APAE? Agora, próximo evento. Talvez no final do ano a gente vai fazer. Eu estou pensando aí num campeonato de churrasco. Campeonato? É novidade. Campeonato, aguardem. Campeonato de churrasco. Nós vamos trazer para a APAE. É lógico que não vai ser para esse ano, vai ser para o ano que vem. Vai ser a novidade do ano. E eu tenho certeza que vai bombar. É a mesma coisa da costelada. Só que tem 20 tipos de carne sendo assada e nós vamos ficar de, como é que é, de degustadores. Sensacional, gente. Então não perca nada, que assim que sair tudinho, sair data, sair como for concretizado esse novo projeto na APAE, eu vou contar tudinho pra vocês. Agora bora, vamos girar aqui na Feira da Bondade da APAE, que tá maravilhosa, o pessoal chegando, eu vou mostrar tudo que tá acontecendo pra vocês. Quer saber o que acontece na cidade? Gira comigo! E agora eu vou conversar com a Mara, que também está aqui agora na parte do artesanato.
Também. Também. Mil e uma coisas pra fazer. Fazer o quê, né, filha? Nós temos que ajudar a comunidade, ajudar a nossa PAI, os nossos alunos que dependem disso aqui, gente. Dos nossos artesanatos, dessa feira maravilhosa da bondade, em prol deles, exclusivamente deles. E o trabalho é maravilhoso do artesanato da PAI. São peças exclusivas, são peças feitas com carinho, feita à mão por cada voluntária, né, Mara? Nós temos senhorinhas aqui que estão na PAI há 50 anos fazendo esse trabalho. E nós estamos pedindo para vocês, menininhas de casa, senhorinhas que não tem nada para fazer, venham para a PAI toda quarta-feira. Nós estamos aqui das 2 até as 5 horas com um chazinho, um bolinho, para conversar, por bater um papo, desabafar também, porque a gente precisa disso, e fazer nosso artesanato. E esse artesanato, gente, ajuda muito. Eles estão hoje com artesanato aqui na Feira da Bondade, mas eles fazem os artesanatos também nos shoppings, eles fazem em datas especiais. E é muito bem-vindo essa ajuda de vocês. Vocês compram peças exclusivas, peças feitas com carinho e ajudam essa entidade maravilhosa, né, Mara? Olha, gente, nós só temos que agradecer a nossa população marilhense, que ela é muito, assim, tem muito amor em tratar das nossas crianças. Eu falo que é nossas porque nós temos dado graças a Deus que nós não temos problemas em casa. Então, aqueles que podem ajudar nossas crianças, por favor, venham. E eu tô aqui, gente, na barraca do sorvete frito com a Regina. Essa barraca, ela também é sucesso no Japan Fest. E aqui não é diferente. Todo mundo é apaixonado pelo sorvete frito, né, Regina? É verdade, graças a Deus. É um sucesso total desde a primeira edição, né? E qual que é a expectativa de vocês de venda entre sexta e sábado de sorvete frito aqui na Feira da Bondade da PAI? Olha, já tem acho que mais de 10 anos que nós participamos aqui na Feira da Bondade e na verdade nós participamos só aos sábados, né? E assim, a média de vendas assim, nessa festa é de 300, 350 sorvetes no sábado. Meu Deus, gente, com o calor que tá fazendo esse ano, eu acho que vai aumentar, viu, Regina? É, com certeza, né? Tem que ser rapidinho, porque senão acaba logo, viu? Acaba rapidinho. Gente, esse sorvete é maravilhoso. Vocês estão acompanhando aí, né? Dá uma olhada nisso. A crocância por fora e o geladinho por dentro. É verdade. Vai provar agora, você vai dar o aval aqui do sorvete, então. Eu vou provar? Meu Deus do céu! Ah, chocolate e morango. Ah, peraí, ela vai provar. Meu Deus, gente! É quente, é quente, é quente. É quente, é quente. Desculpa a todos vocês, telespectadores. Eu sei que vocês vão ficar agora com aquela vontade de estar saboreando. Se você não conseguiu vir esse ano, a próxima festa agora vai ser o Japan Fest. Dá pra passar aqui por baixo, hein? Gente, ó! Vocês não têm noção o que é isso, não tem noção. Eu não vou falar mais nada, venham rapidinho. E agora eu tô aqui, gente, na barraca do espetinho com o presidente do Rotary Marília, Fábio Moura. E aí, com esse calor, ficar aqui do lado da churrasqueira, nessa correria, tá fácil, Fábio? Não tá fácil não, mas é que aqui mudaram o local nosso, ficou melhor, porque mais arejado, né, consegue vender os espetinhos legal, e ontem também foi bom. Vendemos bastante espetinho, só que o calor tá intenso ali, viu? Não tá fácil, não. Gente, tá parecendo uma sauna aqui, vocês não têm noção, mas assim, e o cheiro? Pra conversar com o Fábio aqui, vocês não têm noção, as lombrigas aqui já tá alvoroçada, Fábio, pelo amor de Deus, olha o cheiro que tem isso. Isso, então, graças ao Talci, né, mais uma vez, parceiro, São Social, e mais alguns parceiros nossos, que também ajudou nos espetinhos, a Campestre, e todos os parceiros, né? A PAI sempre disponibiliza aqui pra gente fazer essa festa. E vem aí em novembro a festa da pizza. 33ª festa da pizza e contamos com o Giro Marília lá pra fazer a cobertura. Com certeza, nós vamos girar na pizza também. Agora me conta uma coisa, Fábio. Qual que é a expectativa de venda contando a sexta e o sábado?
Então, nós vamos variar aqui de 1.200 a 1.300 espetinhos, né? Vamos vender aqui. O ano passado a gente vendeu um pouquinho mais, porque eu acho que é por causa do próximo do pagamento, né? Então, muita gente acho que não recebeu o pagamento ainda, mas hoje está muito bom. Ontem também foi bom e hoje também. Ontem a gente vendeu 400 e poucos espetos. E hoje, com certeza, vai vender muito mais que sábado, gente, isso aqui ferve. E é uma grande ajuda que eles fazem, todos vêm trabalhar aqui voluntariamente, não é isso, Fábio? Isso, o Rotary é um clube de serviço e os amigos são prestadores de serviço para a comunidade. Então, aqui nós somos líderes que ajudam a comunidade. Então, se não tem os outros na cidade, eu não sei o que seria das entidades. Então, Marília, 83 anos esse ano, ajudando a comunidade e cada dia renovando com novos companheiros e mantendo sempre vivo a cidade de Marília, porque um clube que tem 83 anos não pode acabar. Então nós estamos lá, firme e forte. E agora eu vou bater um papo aqui com o Locatelli, do Rotary Marília Leste. Eles estão aqui na Barraca da Batata. E aí, qual que é a perspectiva? Quantos anos participando já aqui dessa festa maravilhosa da PAI, Locatelli? Desde que eu estou no Rotary Clube Marília Leste, nós já participamos todos os anos. O ano passado eu trabalhei e esse ano estou trabalhando de novo. É muito gratificante, muito gostoso, muita gente visitando a Feira da Boa Vontade, né? Isso faz com que nós ajudamos essa instituição que é muito séria e que todos nós gostamos. Agora, gente, eu aprendi cada truque com eles aqui que vocês não têm noção. Sabe por que vocês fritam batata em casa e elas ficam todas murchas? Você fala, meu Deus, tem todo um segredo, né, Locatelli? Tem o ponto certo, não pode deixar queimar, nem fritar muito, tem o ponto certo. Tem que tomar cuidado, senão fica ruim. Vocês perceberam que ele não contou o segredo, né? Mas são vários tachos de óleo e cada um tem uma temperatura, não é isso não? Exatamente, ela passa por três fases e cada fase tem a sua fritura real. E nós não podemos nem passar e nem segurar. Então, não é difícil, mas é só observar e não deixar queimar. Esse aqui é o principal. E agora eu vou conversar com o Piva, da loja maçônica Alfeu César Pedrosa. E mais um trabalho, uma grande barraca aqui, porque o frango, ele não tem jeito, né? Ele tem saída com certeza, né, Piva? Praticamente o carro-chefe da APAI é o nosso frango com polenta, né? Então você pode vir aqui, tem o frango, tem a polenta, ou o frango com a polenta. É um trabalho realizado todos os anos, né? Com parceria de mercados, com a APAI, todo o dinheiro revertido para a APAI. E essa trabalheira toda, quem que é o chefe que comanda e que faz a polenta? Ou todo mundo põe a mão? Todo mundo põe a mão, né? Tem os especialistas ali, o Hermínio, né? Mas é um segredo. Mas todos aqui sabem fazer, aprende. Então, todo mundo põe a mão na massa. E é gratificante participar de uma festa dessa aqui na PAI, ajudar todo o trabalho de vocês revertido para a instituição? Com certeza. Esse é um trabalho que a gente faz com muito carinho, todo ano, né? A gente se prepara para isso, né? Todos da nossa loja participam, né? O pessoal que vem na sexta, tem o pessoal que vem no sábado, mas todos participam, né? É muito gratificante. E agora nós estamos aqui na barraca do Lions Clube de Marília e o Lions Clube Terceiro Milênio. E eu vou falar com o Felipe, que eu tava batendo um papo com ele aqui, gente. É tortura o que eles fazem com a gente. Eles estão fazendo tapioca. E tem tapioca doce e tapioca salgada, não é isso, Felipe? Temos sim. Nós temos tapioca de beijinho, brigadeiro, Romeu e Julieta e de queijo, que é tradicional, né? E aí, ficou com vontade? Você não imagina eu que tô aqui falando com ele. E esse trabalho do Lions, vocês estão sempre presentes, sempre ajudando voluntariamente várias instituições. É muito gratificante participar de todo esse projeto? Ale, é realmente muito gratificante, tanto para nós como pessoa, quanto para o Lions. Aqui na PAI, nós todo ano, nós fazemos, participamos das barracas, contribuímos com a PAI e realmente é muito gratificante para nós e também ver a felicidade do pessoal que participa dessa festa. E agora eu quero ouvir a opinião da pessoa que está aqui degustando essas maravilhas que eu estou mostrando para vocês.
Eu vou falar com o Ângelo da S Imobiliária. Ângelo, você já provou alguma parte aqui da gastronomia? Nossa, eu acho que eu provei tudo, viu? Tá uma maravilha a festa, o pessoal da organização tá de parabéns, né? É uma festa beneficente, todo mundo tem que vir para apoiar, para participar, né? E realmente parabenizar o pessoal da organização e espero que dê tudo certo aqui. E quem não veio ainda e quiser vir para cá, aproveitar a festa, tá de parabéns o pessoal aqui. Tudo muito bom, a comida, a bebida, o ambiente, a música, tá tudo agradável aqui, muito bom. Parabéns mesmo. E você, Ângelo, você e a sua esposa costumam sempre prestigiar as festas da PAI, as festas que prestigiam as entidades, vocês estão sempre frequentes? Isso, nós procuramos sempre estar frequentando, né, e prestigiando. E fui convidado pelo Dr. Rodrigo Rafu, muito parabéns para ele pela iniciativa aí, para todo o pessoal. Muito boa a festa mesmo. Então, a comida está aprovada. Tá, de parabéns todo mundo aqui. E você, aprovou também? Muito, gostei bastante. Então, gente, vocês estão vendo que eu não estou mentindo quando eu passo nas barracas, né? Realmente, o pessoal faz tudo com muito carinho aqui. Tá tudo maravilhoso. O tempo ajudou muito. E bora lá, vamos girar que tem muita coisa acontecendo ainda. E olha, gente, quem eu peguei agora aqui, ó, que tava indo pra mesa, a Letícia e a Larissa. Elas vão provar aqui o franguinho com a polenta. Vocês sempre vêm nessa festa? Sempre, todo ano a gente vem. E o que que vocês acham dessa festa, Larissa? Ela é muito boa, é incrível. A comida, o espaço, é muito bom. Fora que é pra ajudar a PAI, então tudo compensa. Você disse tudo agora, Letícia. Você é muito bem atendido, você está num ambiente maravilhoso, com uma música agradável, com bom atendimento, comendo bem e ainda ajudando a entidade. Sim, com certeza. Então, vocês não falham, vocês indicam essa festa? Sim, muito. Principalmente o frango com polenta. Tá vendo? Ó, eu vou roubar esse franguinho delas. É só o Júlia desligar a câmera que eu vou roubar o franguinho delas. Bora, vamos girar. Agora nós estamos se despedindo aqui da festa da PAI, mas não saia daí, porque no segundo bloco você vai conferir o jantar dos deuses na Grécia Antiga, que foi feito na Casa Bonfim, com o artista, com o diretor de teatro, Calu Monteiro, e o chefe maravilhoso, uma gastronomia espetacular, Silvio Derobe. Então não saia daí que você vai conferir todos os detalhes, como se foi esse jantar temático que deixou todo mundo boca aberto. É rapidinho. Quer saber o que acontece na cidade? É simples. Gira comigo. Olhou a seu semblante nas águas do rio e descobriu então que aquela tarefa, a última tarefa, tinha sido muito difícil e que ela estava um pouco menos bonita do que era. Olhou aquela caixa pesada que tinha ganho de Perséfone e falou: eu acho que se eu abrir um pouquinho essa caixa e pegar um pouquinho da beleza, Afrodite nem vai perceber. E assim fez Psique. Abriu a caixa. E de lá de dentro saiu uma névoa preta.
para tudo, gente. Gira comigo aqui na Casa Bonfim. Uma noite, um jantar temático da Grécia Antiga. Um jantar dos deuses. Uma noite que foi esplendorosa. Eu não tenho palavras para resumir essa noite. Vocês vão estar acompanhando aí algumas passagens enquanto eu converso com o ator e também diretor Calu Monteiro, que deu um show junto com o Silvio Derobe nesse jantar temático. Calu, eu tô boquiaberta com o figurino, com os tantos personagens que você fez essa noite. Eu imagino o trabalho que não foi uma peça magnífica como essa. É, dá trabalho, mas eu amo fazer, né? Então eu faço com muito carinho. Foram 5 personagens e uma história longa, né? A história de Eros e Psiquê, contadas por esses 5 deuses do Olimpo. É muito divertido fazer. Tô aqui de pã. De pã e arrasou. Todo mundo ficou aqui encantado. Ninguém piscava o olho. Foi muito lindo e assim, é uma atração nova ainda na cidade de Marília, a Casa Bonfim. Hoje nós estamos aqui no terceiro jantar temático. E assim, quando você acha que você não vai conseguir mais se surpreender, vem o Calu e o Silvio Derobe e surpreende novamente com essa peça fantástica. É, a gente pensa bastante antes de fazer, né? A gente gosta de fazer... temas que nos interessam também, tanto o Silvio na cozinha, quanto eu como artista. Então foram o italiano, o cigano e agora o jantar grego com os deuses, né? O próximo vem aí, a gente vai fazer um jantar na roça. Imagina a comida de chefe feito na roça, que delícia! Nossa senhora, eu tô aqui, gente, eu quase não consigo falar com vocês. Porque o tanto que eu comi, o tanto de sabores, cada mordida é uma explosão. Agora, teve um momento mágico que eu achei também nessa noite de hoje, que foi a hora da quebra dos pratos. Todo mundo vem com uma coisa mentalizada, todo mundo querendo quebrar esse prato com muita euforia, né? Essa é uma tradição grega, né? A gente descobriu que isso acontece desde a Grécia Antiga mesmo, não é uma coisa recente. Geralmente isso acontece nos casamentos gregos e simboliza sorte, sorte para o casal, sorte no amor, né? E aí a gente trouxe para Afrodite, né, que queria sorte para acabar com a vida de Psiquê. Gente, vocês que não conhecem a Casa Bonfim ainda, fiquem ligados. O Calu vai passar agora o endereço da página deles do Facebook. Porque quando a gente anuncia, às vezes não dá nem tempo de eu passar aqui na TV pra vocês. É muito rápido, porque são pra poucas pessoas e se esgota muito rapidamente. Passa aí o endereço pra todo mundo seguir toda a programação, Calu. Tá, você encontra a gente no Facebook como Casa Bonfim Arte e Cultura. A gente também tá no Instagram com esse mesmo nome. É Casa Bonfim Arte, só no Instagram. E segue lá que a gente vai postar a programação de tudo que acontecer aqui. A Casa Bonfim promete muita coisa legal para todas as idades aqui em Marília. E fica meu convite para você que não conhece a Casa Bonfim ainda, venha, porque vocês vão dar um giro muito especial. É uma noite fantástica, com um jantar temático que vocês não vão esquecer. É uma experiência única, só estando aqui para realmente saber o que eu tô falando. Vocês vão estar vendo as imagens aí, mas não é igual como estar aqui presente participando, né, Calu? Isso, são só 30 lugares, né, por noite. Então, quando vocês virem a divulgação aí lá no Giro Marília, corre para adquirir o seu ingresso para a gente poder curtir mais uma noite. É isso aí, quer cultura? Quer se divertir? Vem para cá, para Casa Bonfim. Vem dar um giro. E agora o nosso giro é aqui, com o chefe que arrasou nessa harmonização, nesse jantar. Realmente, Silvinho, foi um jantar dos deuses essa noite. Que bom, muito obrigado mais uma vez pela presença, pela parceria, pela amizade. É uma honra você e o Rogério aqui. E assim, eu fiquei muito feliz com o resultado do cardápio, dos pratos, da montagem. Assim, eu gostei muito do resultado, do sabor e da montagem. Realmente, gente, é uma explosão de sabores na boca. Como que fala o prato principal, que eu não falo o nome errado, é moussaka?
Moussaka. Moussaka, gente. Cada mordida que você dá, cada garfada, vem uma explosão, um sabor diferente. É uma coisa, assim, inacreditável, né, Silvinho? Sim, eu procurei usar condimentos, né, que são usados na culinária grega. E usei o filé mignon, a panceta. E dei um toque meu, lógico, né? Personalizei o prato, pesquisei muito para não fazer nada copiado, né? Pesquisei os temperos, li sobre os pratos, né? Mas assim, eu criei uma moussaka personalizada. E arrasou, gente. Agora, Silvinho, tava falando com o Calu, né? Foram 5 personagens que ele fez. É muita interação. Você vê todo mundo, os olhinhos de todo mundo brilhando. E todo mundo esperando qual que era o próximo prato. Já começou com aquela entrada maravilhosa. Tivemos uma salada, prato principal, a sobremesa. Tudo isso requer, como você está dizendo, muito estudo, né? Para casar realmente a culinária, né, da Grécia, que era o tema de hoje, com o paladar e assim, não fugir a nada que não agrade ao paladar do brasileiro também. Assim, né, a gente faz assim uma parceria, né, eu e o Calu, e a gente cria, a gente tem harmonia, então durante a semana, esses dias pensando em cada personagem, no texto, em aonde o prato entrava, o primeiro, o segundo, para ter essa harmonização, essa sintonia mesmo, né, entre o prato, o texto e assim, buscando o sabor, né, com temperos mais exóticos, lógico, mas assim, eu faço uma culinária que eu gosto de comer, né, tipo algo que eu gosto do visual, mas também gosto do sabor, então todos os pratos que eu servi eu como, assim, eu provo antes, né? E assim, são pratos que me dão prazer de visualizar e também de saborear. Infelizmente, vocês que não conseguiram vir nessa noite, nesse jantar dos deuses aqui na Casa Bonfim, vão ter que aguardar a próxima programação que o Calu já deu em primeira mão aqui pra gente, que vai ser uma comida da roça, né, Silvinho? Sim, vai ser uma comida da roça, uma comida mineira, né? A gente vai homenagear a comida mineira mesmo, mas com um toque sofisticado, né? Vou para lá agora, daqui uns dias, Guaxupé, que é a terra natal do Calu, e tem a tia Lourdes que cozinha maravilhosamente, então eu vou lá saborear aquelas coisas maravilhosas que ela faz. Vou ver os temperos que ela usa, né? E depois disso a gente vai programar o próximo com muito carinho e assim, com muito sabor. Vocês precisam vir conhecer a Casa Bonfim e esse espetáculo que é os jantares temáticos. O Silvio Derobi, o chefe que arrasa, e o Calu Monteiro, diretor de teatro, ator que arrasa. É uma junção de qualidade que vocês não têm ideia no que acontece nessa junção. Vocês precisam vir para Casa Bonfim. Então fique de olho que logo, logo a gente divulga para vocês a data e não percam tempo, porque, como eu disse, os convites são limitados, né, Silvio? Sim. E a gente pretende fazer novamente às noites os temas que a gente já tem pronto, o texto, o figurino, o cardápio. Mas assim, o próximo que a gente vai criar vai ser uma comida caipira sofisticada. Eu já tô aqui imaginando o que vem pela frente. Gente, vocês querem saber o que acontece na cidade e ainda ter uma noite maravilhosa? Gira comigo e gira aqui na Casa Bonfim. Edivânia! Vai lá, Carlão! Força! Uma salva de palmas para esse momento. Espero que todos vocês tenham gostado de girar comigo nesses dois eventos maravilhosos.
E quero que vocês continuem enviando as suas dicas e sugestões para coberturas sociais no meu WhatsApp, que está na tela. E se você quiser acompanhar tudo que eu faço na academia, acompanhar o programa Eu Me Cuido e Você, mas saber o que eu como, quais os exercícios que eu pratico, como é o meu dia a dia, é muito simples. É só vocês me seguirem no Instagram, @alecustódio, gira comigo. Lá nos stories você vai ver tudinho, vocês vão ver tudo que acontece na minha vida. Sabe por quê? Eu me cuido e você...